Fala galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, trazendo mais vídeo pra vocês. Do nada, eu acho que tá muito escuro. Eu tô trazendo um vídeo aqui no canal. Eu tava com uns problemas, né? O YouTube não tá querendo postar vídeo. Não tava deixando postar vídeo, por enquanto, né? Mas depois eu consegui arrumar, beleza? Por isso que eu demorei muito tempo pra postar vídeo pra vocês. E hoje eu tô fazendo uma fogueira, eu vou mostrar mais sobre isso, entendeu? Acho que eu tô com a câmera muito perto. Então bora lá, galera. Espero que vocês gostem. O vídeo de Free Fire vai sair depois. Vai sair. Já saiu já, né? Provavelmente. Pra vocês. Mas bora lá, galera. Vamos lá, vai. Vamos lá. Ué, cadê eles? Bora voltar, galera. Estou pegando mais. Vamos lá. Oi? Isso daqui é mais sobre uma diversão, entendeu? Da gente. Ih, caralho. É mais diversão pra gente, entendeu? Esse vídeo vai ser só porque não tem muita coisa pra fazer, entendeu? Eu fiquei com vontade de estar com o celular. Já comecei já pra mostrar um pouco um dia da minha vida, entendeu? Eu só posto games. Postar uma coisa diferente, né? É uma zoeira. Então se eles falam, tipo, para com isso daí, então, tipo, é tudo uma zoeira, entendeu? Não, a gente tá zoando. Então, bora lá! De novo! A fogueira tá lá embaixo. Não dá pra ver, ó. Tá. Ó. A fogueira. Tá vendo? Aí, ó. Fogueira. A gente tá pegando madeira. Vamos pegar madeira. Aqui é a sobrevivência kit médicos. Tchau. O que estão fazendo? Pegar madeira. Pegar madeira. Nossa, daqui tá preso. Vou pegar uma só, né? Porque não tem. Nossa senhora, daqui vai dar certinho. Pegar madeira boa, porque o mano falou pra pegar madeira boa. Eu, Gustavo, meu irmão e a nossa amiga, a gente começou primeiro. E depois apareceu mais um, que é um irmão da nossa amiga e um amigo da gente que mora no mesmo prédio que a gente. Olha a madeira. Olha a madeira. Cabeleireira. Eu tô parado no meio da rua. Calma aí. Muito meu rosto, justamente porque ele tá aqui mais mostrando sobre a nossa vida, né? O que ele tá fazendo. Por isso que eu tô gravando com o celular. Eu não estaria gravando com a minha câmera. Com a câmera não, com o meu celular. Ó, trouxe madeira. Trouxe madeira. Madeiradeira. Madeiradeira. Não quer? Tô gravando. Vamos ver, vai. Horas, deixa eu ver. 10h44. Tá difícil aí, Emily? Deixa eu sentar. Daí. Nossa, será que queima agora? Nossa! Porra, vai quebrar assim. Olha o que eu fiz. Um predinho. Um pledinho. Nossa, vai desmontar meu predinho. Meu pledinho. Ai! Nossa, tá muita fumaça. O pledinho. Um pledinho. Nossa, o nariz tá dele. Puta, o nariz tá dele pra caralho. Sai daqui. Puta que pariu. Meu nariz. Não, tem outra caçamba aqui de lixo. Nossa, olha o vidro. Ai, é tipo uma primeira pessoa, entendeu? É tipo uma primeira pessoa, entendeu? Os amigos e meu irmão e minha amiga. Esse boi? É, mas que boi? Daqui é um búfalo. Nossa senhora, esse daí foi. Vou subir ali só, aqui ó.
Cabeleleira leira. Se eu fosse você. Aqui em cima. Eu vou mostrar. Subir com uma mão é difícil, galera. Subir com uma mão é difícil, galera. Nós estamos pedindo muito. Subir. Não vai dar pra ver muita coisa. Aqui, ó, tá assim, ó. Olha isso. Olha isso. Eu já tô pendurado. Cabeleleira leira. Para de ficar falando isso. Eu fico falando toda hora, cabeleleira leira. Nossa, é bonito aqui, ó. Então, pessoinhas passando ali, aqui, ó. Vamos pular. Caralho, só pode tomar cuidado pra não cair. Calma aí, galera. Calma aí. Pronto. E galera, depois eu vou ver meu canal pra ver se bateu 10 inscritos, pra fazer um especial de 10 inscritos. Caraca! Eu tô muito ansioso pra fazer isso. Eu sei que não é muita coisa, mas... eu sei que não é muita coisa, mas, velho... Vocês são demais. Eu? Moro deu fora nele. Olha, acendendo isqueiro. Nossa senhora, não. Gente, isso é uma brincadeira. Viu? A gente zoou todo mundo. A gente zoou todo mundo, entendeu? Então essa é a zoação, entendeu? Desçada. Agora eu sou mais alto. Mano, olha o tamanho da fogueira. Olha isso. Cabeleleira leira. Eu vou chegar mais perto. Não dá pra ver, desculpa aí, galera. Olha o buraco que eu tô passando. Mas aí. Opa! Eu tava sentado. Tava tão gostoso quando tava só aquela chavinha. Tava quentinho. Agora tá quentinho. Tá quentinho. Nossa senhora! Nossa, meu olho. Pegou? Nossa, que lindo! Que lindo! Tem mais uma madeira ali, ó. Hein, Gu? Tem uma madeira branca ali, ó. Ali, ó. Ô, sabe? Joga ali? Joga ali? Uma polícia. Não, tem que vir com a mão. Ei, Jonathan, você consegue colocar ali? Sei lá, não quer? Esqueci. Puta! Desculpa aí, gente. Vou falar Agora aqui eu tô bem, porque agora travou um pouquinho a situação ali. Meu medo é o hidrômetro lá, mano. Caralho, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É um vídeo mais, sabe, porque, sabe, pra mostrar, porque é sempre game. Eu tô enjoado de gravar um pouquinho de game. Então, esse é um vídeo fazendo uma fogueira. Eu vou colocar isso no título. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Até mais. Falou e tchau. Eu só tenho que apertar o botão, por isso que eu vou virar a câmera. Falou, galera. Falou.